eu vou mostrar agora como finalmente ficou os novos apartamentos da Pousada do Bosque. Esta área está sendo revitalizada com paisagismo diferenciado, com Dinorah Matos, famosa paisagista. Vai ter a praça em homenagem ao Geraldo de Castilho Freire. Vai ter também a reforma das casas, que eu vou passar aqui as fotos para vocês verem como é que vai ficar as casas grandes. E agora nós vamos mostrar o chalé, como ficou os chalés. Vem comigo aqui, vamos aqui. Aqui é a entrada do chalé, vocês podem ver aqui. Podem vir aqui. O chalé ele é um mezanino, não é? Tem 2 andares. Aqui é uma área de uma cozinha americana, onde vai ter um cooktop, já está lá, mesinha, talheres, micro-ondas. Aqui um banheiro que já tem chuveiro, inclusive, né? Vai só mostrar aqui, pode mostrar, a nossa câmera vai mostrar aí para vocês o banheiro, né? E vem comigo aqui que vocês vão conhecer agora o quarto de cima. Uma pequena escada, que a nossa câmera vai seguindo aqui atrás. Luzes diferenciadas, podem ver aqui, ó, decoração boutique, olha as luzes aqui, tipo cinema, luzes de cinema. E aqui seguimos no segundo andar. Olha aqui, estamos agora no segundo andar. Vem aqui conhecer, vem aqui, você é meu convidado. Pode vir aqui. Aqui o quarto climatizado, ar-condicionado muito bom. É um mezanino. Aqui ainda vai chegar uma cômoda, TV a cabo, agora passando TV Tororomba. Aqui daqui vocês podem ver lá embaixo, através de um vidro. Pode ver o que está acontecendo ali embaixo, né? Olha aqui, obras de arte aqui também, ó. Aqui, ó, quadros de obras de arte. Vai chegar mais ainda, mais obras de arte, vai chegar utensílios também da cozinha. Só estou passando para vocês. Aqui, olha que bonito, olha. Você tem essa mata logo aqui de visual. E melhor, de noite tem uma iluminação que é quase um quadro, essa mata aí. E aqui vocês entram no chuveiro, olha que diferente aqui, ó. Um blindex aqui, ó, que dentro tem bastante claridade. Pia também de primeira qualidade. Chuveiro, tudo com decoração boutique. É isso aí. Espero que vocês venham experimentar aqui a nova Pousada do Bosque e comece a hospedar. Avisando que quem fica aqui tem direito a ir no hotel. Então, não tá, vai ser como um hóspede, tomar café lá e tudo. Sendo que aqui ainda tem cooktop e micro-ondas que vocês podem utilizar e fazer as refeições aqui. E também, muito legal nesses tempos, aqui é pet friendly. Você pode trazer seu cachorrinho, seu gato, seu animal de estimação, e ele pode ficar circulando nessa área ecológica do bosque. Espero ter passado para vocês todas as informações, e agora esperamos vocês aqui. E procure a nossa assistente de marketing, Jujuba, pode perguntar aí no hotel, que ela pode trazer vocês aqui para conhecer ao vivo. Obrigado.